Oi, gente, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no meu canal. Gente, tô fazendo aqui um almocinho. E enquanto isso, gente, eu vou ir falando com vocês, tá? Por quê? Eu estou sumida, sei, mas agora eu acho que vou voltar. Gente, hoje consegui passar até uma maquiagem, um batom. Tô tudo arrumadinha. Tava me arrumando aqui. Ai, gente, meu quarto é uma bagunça, eu nem vou mostrar pra vocês. Porque, né? Tá bem bagunçadinho. Depois eu mostro. Então, gente, tem muita coisa pra eu fazer aqui. Na minha cozinha, gente, tá assim, tá tudo revirado. Por quê? Os armários eu arrumei esses dias. Hoje eu consigo passar um paninho no chão, mas tudo certo, né? Então, vou terminar de fazer. Aí, gente, ó, já coloquei ali, ó, minha ring light pra me gravar pra vocês. Deixa eu ver se acho que vocês têm. Então, gente, aí eu vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo ali. Como fala? Sabe quando você pega o bife e enrola no jugum, assim? Tipo, cenoura, bacon, assim, coisa. Então, cozinhando ali, vou pôr um pouquinho de macarrão integral ali dentro pra eu poder almoçar hoje, né? Eu também sou feliz de Deus, hein, gente? Comecei a academia ontem. Mas eu tô de jejum até agora são 1h30. E é isso, gente, vou tentar aqui fazer uma dieta não tão rigorosa. Porque eu vou falar bem verdade pra vocês, eu acho que assim, se eu diminuir açúcar, essas coisas pode ver ali atrás que eu comprei bastante fruta. Comprei mamão, gente, vocês não sabem da maior. Fui comprar um abacate, olha o abacate aqui, ó. Esse é abacate. Tá aqui, ele tá duro, então eu tô deixando amadurecer. Tá maduro, né? Então, aí eu peguei e comprei assim, duro. Só que eu pensei, nossa, né? Eu vi lá, quilo, 14 reais. Eu lembro que o quilo tava 14 reais. Foi na minha cabeça, nem tinha um que cada abacate dá. Quase um quilo, né? Quando eu cheguei em casa, eu vi um pacote, 24 reais, gente, e um abacate. Eu vi assim, ó. Meu Deus, tomara que seu abacate esteja bom, porque esse dia eu comprei um e não tava muito bom, não. Enfim, então é isso, né, gente? Não liga esse barulho aqui, porque é assim mesmo, tá? Vou colocar vocês aqui e daqui a pouco a gente vai começar a conversar de novo. Então, gente, agora, esperar dar um minutinho ali, eu acho que já tá quase bom a carne. Eu vou apagar, né? Aí, vou pegar aqui, paguei e vou deixar ela. Thank you.